Alô, gente, bom dia, bom dia. Estamos começando o nosso programa bem na hora, 11 da manhã, tá na tela, 11 da manhã. Bom dia pra você. Ó, que cheirinho diferente hoje. Que é isso, Ronan? Que cheiro é esse, Ronan? Ah, o cheirinho da sexta-feira? Esse é o cheirinho gostoso da sexta-feira. Tá chegando o final de semana. Hoje é sexta, mas é uma sexta diferente. É uma sexta diferente, porque é a sexta pra gente sambar. Você vai pro samba? Vai pra folia? É sexta-feira de carnaval, gente. Carnaval tá começando. Agora, fique tranquilo que só depois de quarta-feira é que a vida continua, não é? No trabalho, para você que tem essa sorte, aproveite para valer esse feriadão prolongado aí. Deixa eu falar do Bem na Hora. Hoje o Bem na Hora do dia 9 de fevereiro já está no ar. E ao longo de toda a semana nós vimos aqui histórias fantásticas. Essa semana foi legal, hein? Foi bacana demais. Gostou, Dedé? Gostou? Legal? Bacana. Dodô, gostou também? Muito bom, né? Nós conhecemos o Kennedy, aquele jovem de Araçatuba que conquistou clientes vendendo trufas de uma forma diferente. Aí nós vimos a história de superação do Serginho lá de Birigui, que venceu as drogas graças ao trabalho de uma comunidade terapêutica, chama Maná. Na quarta-feira, nós conferimos de perto o trabalho do Centrinho da Unesp. Que trabalho é esse, gente? Que atende deficientes intelectuais. Ontem nós nos emocionamos, que matéria de ontem, com o Anderson de Guararapes, que nos deixou aqui uma lição de vida. O jovem é tetraplégico, conquistou o sonho de entrar na faculdade. Coisa linda. E hoje, deixa eu dar um recado para você, vem comigo. Quero que você preste atenção nessa matéria, porque ela é muito bonita. Para a semana terminar, daquele jeito todo especial, você vai ter a oportunidade de conhecer o Paulo Ébano, um ex-campeão internacional de boxe, ó, da década de 70. Como é que é aquela música lá? Olha, ó, dá uma olhadinha aí. Ah, rapaz, esse é o Paulo. O Paulo viveu no orfanato até a sua adolescência. Ele conheceu o boxe ainda garoto, fez sucesso nos ringues em vários países da América Latina, mas foi nocauteado. Não por outra pessoa, não. Foi nocauteado pelo destino. E daí, o nosso campeão foi morar nas ruas. Mas hoje, graças a Deus, o Paulo conseguiu se reerguer e contou a sua história para Viviane Santos. O programa está imperdível. Não saia daí. Ah, Hernandes, dá tempo de eu ver minhas panelinhas lá, porque eu estou cozinhando aqui, fazendo um arrozinho gostoso hoje. Dá. Pode ficar tranquila que dá, não tem problema nenhum. Dá uma olhadinha. Tudo certinho. Cuidado, não vai bater aí no fogão. Você vai derrubar a panela. Ah, meu Deus. Pega a panela. Pegou? Tudo certinho agora? Tranquilo? Então vamos lá. Então vamos começar o programa aqui. A senhora presta atenção, o senhor também. Você que está no restaurante vendo a gente, que legal. Já está almoçando? É? Bom almoço para você. Bom, falando em morar nas ruas, eu quero destacar uma ação do bem que uma ONG que tem voluntários nas cidades do Rio de Janeiro, Brasília, Salvador, Jundiaí e Uberaba está fazendo. Essa ONG decidiu devolver dignidade para moradores de rua. Isso mesmo. Sabe aqueles produtos de higiene e limpeza que as pessoas costumam ganhar quando ficam em hotéis? Você vai no hotel, você ganha lá. Ou quando você viaja de avião, shampoo, pasta de dente, sabonetes. Essa ONG, por meio do projeto Mini Gentilezas, está recolhendo os produtos de higiene pessoal e distribuindo para moradores de rua. Você está vendo algumas imagens aí. Brasília já tem 9 pontos de coleta. Só lá na cidade, o projeto arrecadou mais de 18 mil itens de higiene e atendeu a cerca de 3 mil pessoas. Eu fico imaginando, que iniciativa boa, não é mesmo? Olha a criatividade do ser humano para o bem. Olha a criatividade. Quando o ser humano quer fazer coisa boa, ele cria. E essa ONG está de parabéns. Aplausos, Ronan. Aplausos. E eu fico aqui torcendo que essa ideia venha para cá, para nossa região. Mas agora vamos lá. Ritmo do boxe. Pá. A musiquinha. Ó. É isso aí, ritmo de boxe. Agora nós vamos conhecer o nosso personagem de hoje. Tô ansioso para conhecê-lo. Você sabe que aqui no Bem na Hora nós gostamos de boas histórias. E hoje ela é mais que especial. É sobre um ex-boxeador da cidade de Birigui que chegou a ser campeão intercontinental. Você vai ouvir a história dele e você vai ver com quem ele treinou.
Como todo ser humano, o nosso campeão também viveu altos e baixos, mas soube enfrentar os golpes que a vida lhe deu com muita força de vontade e também contou com a solidariedade. Veja essa história. Emocionante. Pode Hoje rolar. Eu fui convidada a deixar o salto alto de lado para me aventurar em mais um esporte. Desta vez, para contar a história de vida de um boxeador de sucesso aqui de Birigui. Eu estou falando de Paulo Ébano. Vamos conhecer um pouquinho da sua história? Pois não. Antes da gente falar um pouquinho dessa trajetória no boxe, vamos falar da sua infância. Você cresceu em um orfanato, foi isso? Num orfanato, aqui mesmo de Birigui, onde a primeira mulher que eu chamei de mãe foi a Dona Linda, conhecida por todos. Tanto ela como o seu João, que era o nosso pai João. Cheguei ali com 3 anos de vida, que era o que aceitava na época, que de as pessoas que não tinham condições, deixar no orfanato. Pai e mãe você nem conheceu? Fui para conhecer minha mãe, demorou a base de quase 40 anos. Estava no orfanato, fomos encaminhados para São Paulo com um instituto modelo. Era um exemplo na época, quem estudasse, tinha suas profissões. E lá tinha a Guarda Civil. A Guarda Civil ficava no fundo da Celso Garcia. Tinha a Guarda Civil onde eu trabalhava na cozinha e foi ali que eu comecei a aprender boxe aos 12 anos de idade. E ali comecei a brincar boxe, mas não aquele boxe agressivo que eu trago, inclusive trago até hoje essa essência, aquele boxe clássico, dinâmico, sem querer ferir a pessoa. O nosso nocaute é um nocaute dado, a pessoa cai, não sente dor nenhuma. Porque é uma classe de nocaute, não é aquele nocaute batido, não tem neurose em boxe. Com o boxe, seu Paulo foi longe. Logo foi ganhando as páginas de jornais, conquistando fama e respeito no esporte. Peso leve e ligeiro não tinha no Brasil nessa época. Só tinha o senhor. Não existia a categoria médio ligeiro. Conquistei Colômbia, Guatemala, no México, só não atravessei a fronteira porque não era meu sentido. No México nós estávamos, de lá eu vim de volta para cá. Sempre vim, fui sparring de 2 melhores campeões mundiais de pesos galos do México, por isso que eu fui campeão do Eloy Sanchez e de Vicente Saldivar. Em um momento da vida, o boxeador de sucesso sofreu um forte golpe do destino. Pois é, gente, é verdade, é verdade. Daqui a pouquinho você vai saber que golpe foi esse que acabou nocauteando o Paulo Ébano. Já, já, você vai ficar sabendo disso, tá? Depois desse golpe, aí ele foi morar nas ruas. Eu quero até dizer que o Paulo, ele treinou com um dos maiores boxeadores do Brasil. Éder Joffre. Quem é que não lembra de Éder Joffre? Foi o melhor do Brasil, né? Disparado o melhor do Brasil. E treinou com o Paulo. O Paulo treinou com ele. Aliás, foi o Éder que descobriu o Paulo. Olha só. Bom, nós vamos continuar essa história daqui a pouquinho para você. Bom, tá chegando a hora de voltar às aulas. Aliás, já tem gente estudando. Mas você já comprou a lista de materiais? O quê? Ainda não? Então traga a sua lista de materiais para o Super Bufato e aproveite para economizar muito. No Bufato você encontra ofertas imbatíveis, muita variedade e ainda pode parcelar toda a linha de material escolar, sabe em quanto? 10 vezes sem juros em todos os cartões. E eletro em 15 vezes sem juros no cartão Super Bufato. Veja só! Toda quinta e sexta, os dias de carne do Bufato. É preço baixo, ainda mais baixo. Aproveite! Maionese Hellmann, sachê 700 gramas, R$5,98. Coxa com sobrecoxa congelada, R$3,28 o quilo. Peixe bacalhau portugados, R$49,90 o quilo. Guaraná Antártica, 2 litros, R$4,99. Antártica Sub-Zero, 350ml, R$1,79. Cerveja Império, 600ml, no Clube Fato, R$4,99. Beba com moderação. Mufato, é barato mesmo!
Volta às aulas Mufato, uma lição de economia. Aproveite, você sabe, Mufato faz bem feito. Bom, gente, vamos continuar essa história de hoje, que é muito linda, muito linda. Depois de ganhar títulos internacionais, o destino deu um golpe certeiro na vida do Paulo. O golpe o fez abandonar a vida e ele foi morar nas ruas, gente. Época de muitas dificuldades, não é? Época e dificuldades, ele já não tinha mais oportunidades. É que Paulo conheceu uma espécie depois, para tentar mudar tudo isso, depois de sair das ruas, ele encontrou o quê? Um anjo da guarda. Sempre tem alguém, sempre tem um ombro amigo para amparar as pessoas, não é verdade? Então eu quero que você venha comigo, vamos acompanhar aqui no telão essa matéria. Vamos lá, pode rodar. Em um momento da vida, o boxeador de sucesso sofreu um forte golpe do destino. Em 93, eu conheci uma pessoa e... Como que era o nome dela? Regina. Conheci a Regina, aí tivemos um envolvimento e nasceu uma filha. Teve um acidente de automóvel com ela e a menina. E faleceram os dois. Foi a partir daí que veio a tristeza que nocauteou o lutador e o transformou em um morador de rua. Desse dia em diante, a minha vida desandou novamente. Inclusive, eu era funcionário público da Prefeitura de Jundiaí, concursado, abandonei o emprego e saí para o mundo afora de novo. Cheguei a comer pão da rua, cheguei no mercado a comer frutas do cesto do mercado, brigando, aquelas inclusive... Aquelas frutas descartadas, justo, já? Descartadas do mercado. Já cheguei a pegar linguiça, salsicha, fazer em água, assim, em lata, debaixo de viaduto. Já cheguei a viver em situações, assim, em construções. E vi, eu já cheguei a chorar. Aí eu já cheguei a chorar e falar, eu não desejo para alguém o que eu estou passando hoje. Foi isso que já me aconteceu. Eu prefiro levar 120 golpes, não caio, não choro, mas alguma coisa de emoção me faz com que eu me retrate como homem, como eu sou. O trabalho na reciclagem ajudou seu Paulo a se recuperar da pancada no coração. Eu cheguei aqui do lado da reciclagem e vi uma oportunidade. Uns carrinhos na reciclagem, eu falei assim, a melhor forma que eu tenho de me restabelecer e conhecer novamente a cidade é catando papéis, latinhas na rua, porque assim eu não peço nada para ninguém e demonstro que quem está na rua também tem força para trabalhar. O lutador nos leva até o antigo trabalho para nos mostrar como era a vida de um catador de materiais recicláveis. O senhor fazia essa rotina todo dia. Andava todo a cidade dia, inteirinha. Pegava o carrinho. Andava a cidade inteirinha, plástico, papelão, latinha. E se começava a chover, fazia o quê? Se parava num lugar. Esperava a chuva passar, a chuva passar e saía de novo. Saía de novo. O campeão revela que o nome verdadeiro é Paulo de Souza, ou seja, ébano surgiu com a carreira de boxeador e refere-se a uma madeira nobre de origem africana e muito rara. Vamos combinar que o nome caiu como uma luva. Ébano porque ele diz que a madeira ébano é negra, uma madeira preta e muito resistente. E quando eu lutava eu tinha esse privilégio de falar que eu tinha uma resistência como uma resistência de ébano. E essa aí, resistência o senhor teve até aqui nesse trabalho? Até aqui. Isso aqui é... Pega o fôlego. Para quem já fez cirurgia de arritmia, olha aí. Quem... Voltando à academia, encontramos um empresário que ofereceu ajuda ao seu Paulo, dando um espaço onde o lutador pode ensinar o esporte que transformou a vida dele.
Eu conheci o Paulo na rua, catando papel, latinha, essas coisas assim, né, que o pessoal, a maioria do pessoal mais simples aí faz. E eu peguei amizade com ele, ele acabou me contando a história dele para mim e a gente se comoveu com isso, né? Eu propus para ele, Paulo, vamos fazer uma academia para você poder ter uma vida mais saudável, uma vida, né, mais digna. E ele topou e foi quando eu consegui esse espaço, que na época era uma oficina mecânica, reformei todo esse espaço aqui, que vocês estão vendo, e montei essa pequena academia para que ele pudesse ter uma vida mais humana, né, do que ele fazia antes. O bem, né, que eu fiz para ele, eu acho que isso aí para mim não tem preço que paga. O Paulo hoje é um cara que anda aí na cidade com a cabeça erguida, né? Que história, hein, gente? Que história essa sua, Paulo Ébano? Que história, meu irmão. Tava tudo bem com ele, um bom emprego, trabalhava na Prefeitura Municipal de Jundiaí, tava tudo tranquilo. Filha, né? A mulher, e de repente, num acidente, ele perdeu a mulher e a filha. Aí ficou triste, acabou depressivo e abandonou tudo. E foi lá morar nas ruas, morar nas ruas. Passou dificuldades, dificuldades, mas não se abateu. Está aí. Esse é o Paulo Ébano que você está vendo. Eu quero aqui aplaudir muito meu querido amigo José Carlos Taldivo, nosso querido Lalo. Eu sabia, meu irmão, que só esse coração que você tem aí podia fazer tudo isso que você está fazendo pelo Paulo, viu? Isso não é surpresa. A gente sabe o tanto que você faz pelas pessoas e eu tenho que confessar aqui, sou seu fã. Você é um grande camarada, por isso merece aplausos dessa história tão bonita do Paulo. Estão gostando? Que história, né? E depois do intervalo tem mais, viu? E mais um desafio aqui no Bem na Hora. A nossa repórter, a Viviane Santos, colocou luva, tudo certinho de boxe, e foi lutar com o Paulo. Foi lutar. É, assim que eu voltar do intervalo, você vai conferir esse desafio e conhecer também os alunos e a academia do nosso Paulo, que deu a volta por cima. Samba até de carnaval aí, né? Levanta, sacode a poeira e dê a volta por cima. E ele deu a volta por cima, tá? Já já a gente vai conhecer um pouquinho mais. Ah, gente, deixa eu dar um abraço aqui. Bom, voltamos aqui com o Bem na Hora, deixa eu dar um abraço. Ô Marquinho, a gente esqueceu de falar da X-Vânia, né? Nós não temos esse alôzinho aqui. Alô, X-Vânia, muito obrigado pela sua audiência, você que está vendo o nosso programa. Ô Ivan, não esqueci de você também, viu? Não esqueci, não. A Renatinha agora está completa. Hoje tem uma pessoa feliz aqui, não posso ler. Está toda feliz a Rayane. O papai chegou, né, Rayane? Então vamos lá, para fazer aquele carinho no papai. É apaixonada pelo pai. Mas quem não é apaixonado pelo pai? Eu... não tem mais meu pai. Só na vida espiritual, né? Espiritual. Tá me vendo lá de cima. Tá me dando algumas broncas lá de cima, né? Às vezes eu merecia mesmo, né, pai? Merecia, o senhor sabe disso. Bom, mas eu quero conhecer mais um pouquinho desse boxeador de Birigui e ver se ele conseguiu fazer a nossa repórter, a Vivi, suar a cabeça. Esse dia a Vivi levou uma sua aí, no bom sentido, lá de Guararapes, daquela senhora que corria, ela perdeu feio. Porque eu fiquei sabendo que o pessoal da produção do programa, a Renatinha teve lá, o Mário teve lá e desafiaram o Paulo. Olha só, é que eles já estiveram na academia do seu Paulo e fizeram uma aula com ele. Agora ele vai ter que dizer quem foi o melhor aluno entre os três. Ou seja, quem leva mais jeito para o esporte. Então nós vamos ver e vamos acompanhar agora. Ó, mostra aí. O treinamento aqui é pesado. Mas aos 64 anos de idade, seu Paulo não tem preguiça de nada. Pratica, ensina os alunos e nunca perde o fôlego pela vida. Quem faz aulas com seu Paulo tem bem mais que um professor. Adquire um amigo. Ele é meio que um ícone na cidade, do boxe. Todo mundo fala de boxe, sabe quem é o Paulo.
E vim a primeira vez por indicação dos amigos também, que já tinham vindo, que tinha academia, eu não sabia. Vi a maneira dele ensinar, a humildade acima de tudo, que no meio da luta é bem difícil isso, sabe? É, ele é uma pessoa mais velha, que sabe dar exemplo, que tem exemplo na vida, que sabe dar conselhos. E hoje ele é mais que um mestre, né? Meu amigo. O Paulo, ele é a inspiração, né? De tudo que ele passou, ele ser campeão. Vixe, ele... Como eu te dizer? Ele motiva as pessoas, né? O jeito dele, o estilo dele. Ele é uma pessoa boa, que você conhece ele, você sente a energia dele, sabe? Ele é um show de pessoa. Ele é muito simpático, ele trata todo mundo bem. É, e aí você olha pra ele, né, que ele é veinho, 60 anos, só que aí ele mostra todo dia pra gente que ele consegue subir nessas cordas aqui, quase ninguém consegue, entendeu? Então é sempre uma motivação, ele sempre alegre, é, apesar de bastante luta que ele já passou na vida, é um cara que é contagiante você estar perto, assim, sabe? Você olha pra ele e fala assim, eu quando tiver 60 anos, se eu tiver o fôlego e a vontade de ver desse cara, vai ser uma coisa boa, viu? Porque ele realmente é uma pessoa que inspira a gente. Olha, eu comi frango, batata doce, saladinha de cenoura, tudo para dar conta de ter uma aula com esse cara aqui, Paulo Ébano. Que isso, edição? Não foi isso que eu comi, não. É pura intriga da produção. Isso porque os nossos produtores estiveram aqui, o Mário e a Renata, tiveram uma aula com ele e agora me desafiaram a também lutar boxe. Solta aí, edição, as imagens. Desafio aceito, é minha vez de tentar. Mas isso cansa muito. Agora me fala uma coisa, olhando ali para a câmera. Dos três, quem que foi melhor? Renata, Mário ou Viviane? Pode e ser agora? Sincero. A Viviane, mais um mêsinho de treino, ela vai entrar em mim batendo. Ela tem dó de bater. Ela, talvez se eu sou mais de idade... Tem dó de bater, gente. Tem dó de bater. Então, e a Renata? A Renata não tinha dó. A Renata é minha sabidinha, elétrica, sabe sair. E entrou com um golpezinho que eu olhei assim e falei, é golpe de filme. Eu não sei onde que ela aprendeu, mas que é de filme é. Mas você não fica atrás. Ah, eu não fico atrás, Renata. Você ouviu isso, que fique registrado. Eu não fico atrás. E o Mário foi bem? O Mário... Bem, o Mário que eu pediria para ele, diminuir só um pouquinho o peso dele, ter mais confiança nele, que ele cansou um pouquinho a vidinha que ele tá levando, não sei se ele corre, não sei. Então, se ele dá uma melhoradinha, o Mário é um excelente atleta. É isso, né? O que vale não é tanta competição, mas é levar o esporte para a vida, né? Levar o esporte para a vida, saúde, respeito em primeiro lugar. Muito bom, muito bom. Mário, nas entrelinhas, ele disse o seguinte, o Paulo, nas entrelinhas, ele disse assim, você está gordinho. Então vai malhar, rapaz, vai malhar, rapaz, vai malhar. O que mais? Agora, eu acho que a Renata foi bem, a Renatinha foi bem, ele falou que a Renata deu lá uns movimentos legais, foi bacana. E você, Viviane, tem dó de bater, você tem dó de bater, você não bate, né? Ela tá, é carinho? Não, é boxe. É boxe, é boxe. Ah, muito legal. O Franklin, o Jorge, o Denis, os alunos, quando falam do Paulo, deixa o nosso coração assim,
sabe, eu com um sentimento na alma da gente, assim, tão bom, né? Saber que ele é uma pessoa dessa forma, com tudo que ele já passou, de estar nas ruas, de ter que sair das ruas, de repente, porque ele teve o anjo da guarda, que foi o Lalo. Então a gente fica tão feliz porque ele conseguiu se recuperar. O cara que morou embaixo de ponte, em construções, em casas abandonadas e que de repente está aí, deu a volta por cima e acaba tendo dignidade. Dignidade, essa palavra certa para continuar mostrando para as pessoas o tanto que ele fez no passado, resgatando tudo isso agora para o futuro. Que bom, hein? Esse cara é fantástico. Pode aplaudir. Aplausos ao Paulo Évaro. Eu qualquer dia vou aí para treinar com você também. Estou tentando treinar aqui. Não sou bom de boxe, nunca lutei boxe, mas quem sabe eu possa até estar melhor que esses meninos aí, né? Bom, eu quero deixar uma mensagem aqui antes de terminar o programa, que eu acho que tem a ver muito com o Paulo Évaro, o nosso personagem de hoje. Veja bem, quem abandona a luta não poderá nunca saborear o gosto de uma vitória, não é? Se você saiu da luta, você não sabe se você poderia ter vitórias. É isso. Meu tempo acabou. Como é bom passar esse tempo aqui com você. Bom final de semana, bom carnaval. Gostou do programa de hoje? Eu adorei. Segunda-feira tem mais, tá? Ótimo final de semana. Marcelão já está chegando, hein, Marcelo? Opa, tem gravata hoje não? Hoje não. Sexta-feira ele fala, ah, hoje eu estou mais tranquilo, não vou colocar gravata não. E ele vem com muitas informações. Você fica bem informado, você sabe, aqui no SBT Interior, na primeira edição com o nosso Marcelo. Abraço para todos, bom dia, bom final de semana, bom carnaval!